Caio, a genealogia de Jesus e Mateus é a inclusão de todos? Não, a genealogia de Jesus e Mateus é bastante incompleta. Ela até arbitra dividir a genealogia em três grupos de 14. E na realidade, a genealogia nunca foi isso. Se você ler a genealogia, você vai ver que houve muito mais gente e que não foi mencionada. Mas por que que Mateus fez isso? Porque o objetivo dele era mostrar que a história de Jesus fazia sentido com Israel. Ele diz no verso 17 do capítulo 1, de sorte que todas as gerações, a genealogia, desde Abraão, ele já começa em Abraão, até Davi são 14. Desde Davi até o desterro, 14. E 14, desde o desterro de Babilônia até Cristo. E na realidade não é isso. É bem mais do que 14. E então o que ele está querendo é só mostrar, olha, existe uma lógica histórica, faz um sentido histórico. Jesus veio na plenitude dos tempos. Essa é uma tentativa de passar uma mensagem através de um argumento que os judeus prezavam muito, que era o argumento genealógico. Então, o que ele está dizendo, e os judeus conheciam genealogia. Ele não estava ensinando genealogia para quem não conhecia genealogia. E o Evangelho de Mateus foi escrito para judeus. O de Marcos foi escrito para pagãos, romanos, especialmente. Não tinha interesse por genealogia judaica, por isso é um livro sem genealogia, sem... é objetivo, é pragmático, Marcos. Mateus não, Mateus acrescenta genealogia, algumas histórias, acrescenta aquilo que se chamam de os oráculos do Senhor, que são o Sermão do Monte, acrescenta parábolas e muitas outras parábolas que não tem em Marcos. Enfim, é um evangelho para judeus e bem mais completo. A ressurreição é bem mais judaica, é bem mais cheia de testemunhos para os judeus. Enfim, os evangelhos têm que ser entendidos no ambiente e para o público em relação ao qual eles foram escritos. Se você não sabe quando e para quem, você lê o evangelho sem saber metade da história. Ajuda, mas sabendo é melhor. E quem quiser saber melhor, aqui no meu portal está cheio de explicações. Se você escrever aí a genealogia de Jesus, é porque não dá para eu escrever aqui agora. Mas você escreva no portal caiofabio.net, a genealogia de Jesus, escreva lá, e você vai ver textos meus sobre as duas genealogias. A genealogia de Mateus e a diferença dela para a genealogia de Lucas, que são completamente diferentes. Tá bom?